bem-vindos a Liverpool, a cidade dos Beatles. E eu vou passar 2 dias aqui, um fim de semana, né? Que é o suficiente para visitar alguns pontos aqui da cidade. Vamos conhecer Liverpool comigo? Já vamos de tudo, quarto, que eu sei que vocês adoram ver os quartos que a gente fica pelo mundo. Esse aqui eu achei muito completinho, muito fofinho, gente. Inclusive, adorei as cores. Aqui desse lado, ó, ele é tipo um apart hotel. Então, desse lado a gente tem uma pequena cozinha, né? Mas tem tudo, micro-ondas, kettle, torradeira. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Pratos. Gente, tem até panela aqui, se quiser cozinhar. Perfeitinho. Aqui desse lado, deixa eu ver. Copos, taças. É, gente, é muito completinho. Então, assim, o legal de ficar nesses lugares que tem cozinha é isso. Aqui tem uma pá. Deixa eu ver o que, que é isso aqui. Uma mini geladeira, né? Um frigobarzinho. Aqui, deixa eu ver o que, que é. Máquina de lavar, gente. Ó, uma máquina de lavar louça, tá? Então, ele é muito completinho, tá? Desse lado aqui, a gente tem os armários. Um secador de cabelo maravilhoso, que eu já posso lavar o meu cabelito. Aí, aqui, ó, é a parte do guarda-roupa. Então, ele é muito completinho. Aqui tá o banheiro, as toalhinhas, tudo muito limpinho, organizado. O chuveiro parece ser muito bom. E aqui estão as toalhinhas. Então, esse aqui é o quarto que a gente pegou aqui em Liverpool e eu simplesmente tô apaixonada, gente. Aqui o primeiro ponto, né, é sem dúvida a estátua, né, dos Beatles. Ela é super famosa e super disputada aqui na cidade. Pra quem não sabe, né, os Beatles, eles são daqui de Liverpool, né. Os meninos cresceram e viveram aqui e foi aqui que eles criaram, né, a banda mais famosa do mundo, que é Beatles. E é muito legal, gente, porque essa estátua, ela chegou aqui, né, no Pier de Liverpool em dezembro de 2015. E ela foi uma doação do dono, né, do Cavern Club, que foi o primeiro clube, né, o primeiro pub que os Beatles tocaram quando eles ainda nem eram famosos. Então fica a dica e vem fazer uma foto aqui, porque eu já garanti a minha. Gente, e assim como Galway, né, foi considerada, eleita, né, em 2020, a capital cultural da Europa, Liverpool também já foi considerada a capital cultural da Europa, em 2008, no caso. E aí, até hoje, ó, eles guardam esses monumentos aqui, né, essas esculturas, que foi do ano que eles foram eleitos a capital cultural da Europa. Sido considerada, né, a capital cultural da Europa em 2008. Liverpool tem muitas atrações gratuitas, o que é ótimo, porque daí você consegue aproveitar bastante a cidade e conhecer um pouquinho da história local. Gente, e aqui dentro do Liverpool Museum, né, tem uma área destinada só para futebol, porque para quem não sabe, né, o time de Liverpool é um dos principais da Champions League, né, aqui na Europa. E aí, aqui dentro do museu, você consegue ver as camisetas, né, dos principais jogadores, troféus que eles ganharam. E outra coisa também, né, para quem curte futebol, aqui em Liverpool também tem o Anfield estádio, né, que é o estádio da seleção de Liverpool, e você pode visitar também. Eu não vou visitar hoje, mas para quem curte muito futebol, fica aí a dica. Liverpool já começou a nos impressionar. Por quê? Gente, é a primeira vez que eu vou tomar água da latinha. Eu nunca tomei água da latinha em nenhum país que eu fui. Vai ser a primeira vez. Gente, ó, e a gente chegou aqui, ó, a gente tava ali, ó, no museu. E aí a gente tá aqui, ó, deste lado, em outro museu. Esse aqui é o Museu Marítimo. Marítimo? Tô falando errado. E aqui, ó, como vocês podem ver, tem essas construções de tijolos, que inclusive Liverpool, além de ser famosa, lógico, né, pelos Beatles, ela foi também, né, a primeira cidade na Europa a ter um porto anti-incêndio. Por quê? Porque antigamente tudo era construído com madeira, né? E aí Liverpool foi a primeira cidade a construir, né, um porto totalmente de tijolos, né, que na época eles entendiam que eram anti-incêndio. Então aí a cidade ficou super famosa, né, como potência marítima, e aí as principais rotas começaram a passar por aqui, né? Inclusive o Titanic passou por aqui. You sailed with Captain Smith on the Titanic. You crashed here.
Now just imagine if Captain Smith had survived. Would you be willing to sail with him on the third line? Então é por isso que Liverpool é tão famosa, né? Por conta dos portos aqui que foram construídos em tijolos lá atrás. Ó, e aqui dentro desse museu conta um pouquinho, né? Como foi criada a doca, um pouco da história, um pouco dos trabalhadores, né? E tudo mais. Então é bem legal e é gratuito. Coisa pra vocês que acabou de acontecer com a gente. A gente, durante o intercâmbio, a gente conhece muitas pessoas, né? E aí, a gente acabou encontrando um chileno que estudou com a gente lá em Galway. Ele tá morando aqui em Liverpool. E aí, ele tá com a gente agora, passeando, mostrando a cidade pra gente. Isso é muito legal, gente. Eu tô na biblioteca de Liverpool e a biblioteca central, ela é toda gratuita. Você pode entrar, pode estudar e ainda pode visitar, que é bem bonito. E agora eu fiz uma paradinha aqui, ó. Pra mostrar pra vocês. Pra quem não sabe, né, aqui em Liverpool fica a igreja mais extensa do mundo. Exatamente, ela tem 180 metros de comprimento, tornando ela a mais extensa do mundo. Pra quem não sabe também, né, o arquiteto que projetou essa igreja, a mais longa do mundo, né, que fica aqui em Liverpool, também foi o arquiteto que projetou as cabines telefônicas, né, as famosas cabines de Londres. Gilbert Scott é o nome do arquiteto, pra quem não sabe, e ele projetou a igreja mais longa do mundo até o momento. Bem que o nosso amigo, né, que inclusive mora aqui, como eu mostrei pra vocês, ele comentou com a gente, eu falei, ah, eu queria conhecer a catedral e tal, não sei o quê. Aí ele foi e falou, Ju, você tem que descer também no cemitério, porque é lindo, parece um parque, realmente parece um parque, gente. Só que é um cemitério. Gente, e ali ó, tá o Cavernar, que foi o primeiro lugar onde os Beatles tocaram, né? Eles ficaram famosos. E aí a galera sempre dá uma passadinha pra conferir. Lá dentro também a gente encontra um quadro de outros famosos que também tocaram ali, né? Como a Adele, a famosinha britânica, né? E aí tem outros quadros lá, outras pessoas famosas também. Bem legal lá dentro. Segundo e último dia aqui em Liverpool e nós estamos descendo de novo ali na estátua dos Beatles, né, que ficou bem pertinho do nosso hotel. E falando em hotel, eu queria aproveitar e falar pra vocês, né, que uma coisa que eu acho super legal, né, que inclusive eu sempre procuro lugares que tem, né, é um lugar pra guardar a mochila. Por quê? Porque geralmente o check-out, né, que é o horário de você deixar o quarto, né, deixar o hotel,
é entre 11 horas e meio-dia, né? E aí, por exemplo, no nosso caso, nosso voo para Dublin é 8 horas da noite. Então, que a gente sempre faz? A gente vê, né, no lugar onde a gente está hospedado, se a gente pode deixar a mochila, porque faz muita diferença, né, gente, você ficar passeando, né, turistando com uma mochilona nas costas. E aí é legal porque esse lugar, inclusive, que a gente ficou, eles têm, né, o Luggage Store, né, que é o lugar onde você pode deixar a mochila e você não precisa pagar nada por isso, então é ótimo. Então fica aí a dica, tá? Tem alguns lugares, né, que você se hospeda que você não pode deixar a mochila quando você faz o check-out, já aconteceu com a gente. Mas aí a gente sempre procura algum lugar na cidade que você pode deixar. Mas geralmente é baratinho. A gente de vez em quando faz isso. A gente fez isso em Milão, em outros países, e dá super certo. Hey girl, see you silver tongue. In every way it makes me shiver. Aqui no museu. Esse museu não é gratuito, tá? Tem que pagar. E é legal pra quem gosta de museu e curte música, né, ao mesmo tempo. Então, esse aqui, ele não é gratuito, tá? Diferente dos outros que eu passei ontem. Esse aqui é pago. E, assim, eu gosto muito de música. E eu queria muito, né, conhecer um pouquinho da história da música britânica e também alguns artistas britânicos, né? Então, pra mim, valeu a pena. Eu paguei 18 libras. Então aí, vê direitinho no seu planejamento o que você quer ver. Tem mais um museu que eu vou visitar também, que é dos Beatles, e ele é pago. Então eu falei pra vocês, né, tem muitas opções gratuitas, mas tem alguns específicos que eu realmente gostaria de visitar, e aí eu não podia perder essa oportunidade, então eu decidi pagar. Gosta de música e museu, esse museu tem que ser visitado, gente. Eu tô toda arrepiada. Gente do céu, se me largar aqui eu fico o dia inteiro. Tem que sair daqui porque eu tenho que ir pra outro museu. Bora. Segundo a história, né, esses dois pássaros representam, né, o símbolo da cidade de Liverpool, e o pássaro que está olhando para dentro da cidade significa, né, os marinheiros que saíam nas embarcações e ficavam à espera de voltar para casa, e o outro pássaro que está olhando para o mar representa, né, as famílias desses marinheiros que saíam para o mar, e aí as famílias ficavam olhando para o mar à espera, né, dos seus homens, né, os seus maridos e pais à volta à cidade de Liverpool. Então esse é o significado desses dois pássaros. Só um pouquinho de vento, como vocês podem ver, né? Assim como na Irlanda, venta pouco aqui. O vento nem tá arrastando a gente. E é isso aí, gente. Bem-vindo a Liverpool. Understand how it all started to go wrong. But the sea is way too deep. Yeah, it's deeper than we could ever go, honey. We have to be together. Gente, ó, aí você tá caminhando aqui, né, na doca de Liverpool, e aí você se depara com isso aqui, ó. Ali atrás, a senhora está na frente, por sinal. Logo, logo ela sai, aí eu mostro. Olha lá, ó. E aí, esse painel aqui, uma vitrine só de jujubas com o rosto dos quatro meninos dos Beatles. E dizem, né, que para montar aquele retrato lá, né, dos quatro meninos, foram usadas mais de 15 mil jujubas. E agora eu vou entrar naquele museu lá, né, que é o Beatles Store, foi o museu que eu escolhi para visitar. Aqui tem mais um sobre os Beatles, mas esse aqui que eu escolhi visitar. E como vocês veem, né, está ventando igualzinho lá na Irlanda, ou acho que um pouco pior. Yeah.
para Liverpool e visitar esse museu, porque assim, é bem completinha a história, né? Conta todas as fases da banda, né? Desde a criação até a separação. E aí como que ficou, né, a banda depois. Então é muito legal, eu tô apaixonada por esse museu e eu super recomendo, né, pra quem gosta de Beatles. So just a second and I'm there for you, baby. Now I'm all is for you. Do Beatles Story, que eu me despeço de vocês e me despeço também de Liverpool. Espero que vocês tenham gostado dessa tripzinha, né, de 2 dias aqui em Liverpool. Se você gostou, não esquece de deixar um like, que me ajuda bastante aqui no canal. E a gente se vê no próximo vídeo.